Sabe aquela pessoa importante para você? Então, o dia do seu aniversário é um dia especial. E pensando nisso, criamos esta opção para desejar feliz aniversário e dizer parabéns de uma forma criativa e inusitada. Um delicado mix de flores nobres na tonalidade champanhe, dentro de uma peça de madeira, acompanha um saboroso e exclusivo bolo de chocolate com velinhas simbólicas. Assim, o dia fica mais do que especial. Juliana Flores, o presente perfeito para todas as ocasiões.